Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. É o seguinte, galera, vamos lá, saiu aqui o mais desafios dessa semana. E temos um aqui, ó, vou mostrar pra vocês ver detalhes aqui, ó. Dirija um carro do Pântano Gloop para a Toca do Gato em menos de 4 minutos, sem sair do carro. Então, Pântano Gloop até a Toca do Gato, beleza? Vamos lá? Então é o seguinte, o ônibus vai decolar e você já se inscreve, já deixa o like, já deixa seu comentário e assim que o ônibus decolar, eu volto. Beleza, galera, estou aqui de volta, estou jogando modo solo de novo, estou tentando mais uma vez. Já estou aqui há meia hora tentando completar esse desafio, mas tá difícil, alguém sempre pega o carro. Vamos tentar pegar o carro aqui. Tem que ser um carro, olha só, tem que ser um carro específico, a gente tem que fazer esse trajeto aqui, ó. Tem que ser ali por cima, entende? Não pode dar essa volta lá pela frente, não, tem que ser aqui por trás. É que sempre tem que estar caindo alguém, tá difícil conseguir completar o desafio, não pode sair do carro. Isso também é muito difícil, você não pode sair do carro. Então vamos tentar mais uma vez aqui. Tinha um carro aqui, não tem carro aqui, vamos pegar esse aqui, esse tem botinho aqui, não tem botinho, vai esse aqui mesmo então. Vamos pegar esse carro aqui, a gente tem que dirigir, tem que chegar lá em menos de 4 minutos, galera. Menos de 4 minutos, iniciou, vamos lá, é contagem regressiva, só vamos então. Ó, é por aqui, ó, o caminho é esse aqui, vou dar, não pode fazer o caminho mais longo, se você fizer o caminho mais longo, você não vai conseguir, tá? Você não pode fazer. Claro, se o imbecil não te atrapalhar, porque aqui no Fortnite sempre tem uma criança imbecil e quer te atrapalhar. A vida é assim mesmo, vamos lá. Vou fazer aqui o trajeto para você e eu vou tirar minha câmera, vamos acelerar e assim que chegar lá eu volto. Pronto, galera, conseguimos, chegamos no limite. Se você gostou desse vídeo, se te ajudou, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu. E eu fui, consegui, demorei meia hora, mas consegui. Valeu, galera, fui, um abraço, fui.